colhendo os rabiscos da vindima. Vocês sabem o que é rabisco? Quantos sabem o que é rabisco? Meu Deus do céu, tem pouca gente. Colhendo os rabiscos da vindima. O que, que é rabisco, meus irmãos? Muita gente não sabe o que é rabisco. Pensa que é um risco na terra. Não. Rabisco significa na Bíblia os restos que da colheita anterior, aquilo que sobrou da colheita que deveria ter sido feita. Quando a Bíblia fala em varejar a oliveira e colher os rabiscos da vindima, é porque oliveiras e vinhas eram colhidas na mesma época, com pouco espaço de diferença, uns em julho, agosto, outro em agosto, setembro. Quando o clima alterava um pouquinho, a colheita era meio igual, ou um pouquinho mais separado entre julho a setembro até outubro. Mas oliveira e vindima eram colheitas feitas na mesma época. E rabiscar, como dizem Levíticos 19:10, não significava riscar a terra ou coisa parecida. Rabiscar significava buscar os restos da colheita, aquilo que não tinha sido colhido porque ficou atrás de uma folha, ou que o colhedor, o lavrador não viu, era feita uma segunda etapa. E Deus proibia também que os rabiscos fossem colhidos para dizimar. Não, eram frutos que deveriam permanecer para os pobres, aqueles que precisavam. Então podiam pegar os chamados rabiscos, os restos da vindima. E aí nós vemos citações, algumas na Bíblia, em Jó 24:6, em Juízes 8:2, em Malaquias 7:1, em Isaías 17:6 e Levíticos 19:10. Jeremias 49 também, num dos textos, diz: alguns cachos, em outra palavra diz rabisco. Esses cachos que sobravam eram chamados de rabiscos na terra. As sobras, os frutos deixados, os cachos não apanhados. Neste contexto do capítulo 24 de Isaías, eu sei que o pastor Cisino sabe também, e os teólogos aqui sabem, que se trata do pequeno apocalipse de Isaías. Na verdade, estes rabiscos que ele fala são sobre os que ficarem para a grande tribulação. E eu quero nesta tarde trazer esse contexto para nós numa aplicação prática, porque eu quero declarar aqui esta tarde: alguns que estão aqui, possivelmente e infelizmente, ficarão para a grande tribulação. Mas eu quero nesta tarde conversar com aqueles que não querem ver esta possibilidade e querem ser arrancados na primeira colheita. Levante a mão e glorifiquem a Deus esta tarde. Eu quero nesta hora falar sobre estes alguns autores, como Mateus, no capítulo 24, 25, 26, ele fala do pequeno apocalipse. Mas nós vemos que no Antigo Testamento, Isaías também fala nesse capítulo 24, as profecias como pequeno apocalipse, isto é, como serão os dias finais. E eu quero que declarar, porque eu sinto nesta tarde o espírito profético neste lugar. Irmãos, esqueçam a canseira das pernas. Esqueçam que vocês têm que alguns cantar e não ganhar a oportunidade. Esqueçam as ofertas que vocês ainda têm que dar. E eu vou pedir para os irmãos pararem de vender água agora e outras coisas. Mas estão vendendo aí até, meu Deus do céu, vamos parar um pouquinho agora. E os irmãos não vão perder uma palavra profética. Não porque eu seja profeta, mas porque eu tenho a palavra profética nesta tarde. Quantos creem que Deus está aqui, a sua glória está aqui? Mais do que isto, sinta o espírito profético aqui nesta tarde. Receba a unção de Deus. Muitos aqui já foram renovados, mas eu sei que existem pessoas entristecidas, porque alguns problemas o incomodam na sua casa. Problemas conjugais, problemas de trabalho, problemas emocionais, problemas sentimentais, problemas profissionais. Eu não sei qual é o problema. Talvez você está aqui segurando as lágrimas contidas dentro do teu coração, mas nessa
nesta tarde, a voz profética de Deus está chegando até a alma. Agora, glorifica o nome do Senhor e sinta a unção de Deus na tua vida e na tua alma. Você é o rabisco de Deus. Levante a mão e glorifique ao Senhor. Pastor, por que é que existe varejar da oliveira e rabiscar a vindima no mesmo versículo 13? É porque, meus irmãos, vindima significa colher o fruto que vai proporcionar o vinho. Vinho é símbolo da alegria. E oliveira é aquilo que produz o azeite. Alegria e Espírito Santo estão juntos. Não adianta você fundar uma igreja toda bonitinha, com pente o 5, toda capacidade técnica. Não adianta você dizer, eu só vou pastorear uma igreja cuja igreja tem uma casa própria, o pastor tem o salário com todos os benefícios sociais pagos e um carro último tipo na porta. Meu querido, você está fadado a fracasso. Agora, se você tiver azeite e o vinho da alegria, haverá unção na tua vida. Deus vai varejar a tua oliveira, Deus vai sacudir a tua vindima nesta tarde. E nós sabemos que nesse varejar, nesses rabiscos, existem dois tipos de rabisco: os rabiscos da grande tribulação, que está nesse contexto, e os rabiscos do pré-arrebatamento. Você é parte do rabisco da grande tribulação? O católico diria, vixe mãe, né? O crente diria, o sangue de Jesus tem poder. O da universal diria, tá amarrado, né? O da Deus é amor, diria, queima ele. As coisas vão começar a acontecer na tua vida. Aleluia. Eu sinto a unção de Deus, meu irmão. Eu sinto a voz. Aliás, não tem como pregador chegar aqui e não sentir a glória do Senhor. Tá ruim, porque como diz o pastor Zizinho, é a coisa mais fácil pregar para um povo ungido. Tem fogo puro aqui, meus irmãos. Tem azeite de sobra. Os canudos do céu estão derramando na tua vida agora. Mas eu estou falando com aqueles que possivelmente no meio desta multidão estão encontrando um momento difícil. Estão atravessando o vale de Jaboque. Estão enfrentando as lutas. Estão enfrentando dificuldades ministeriais. Tem missionário que está aqui sentindo-se um verdadeiro fracasso, porque parece que a igreja pequena que ele dirige não prospera. O Espírito do Senhor está dizendo, meu filho, você está lá porque vi em você a força que você precisava. Glorifica a Deus, sinta a glória do Senhor. Olha, meus irmãos, eu não estou falando em caroço não, viu? Estou falando em rabiscos da vindima. Viu? Você dirá, pastor, tá, mas o senhor está dizendo que a gente é o resto? Para falar a verdade, estou. Pastor, o senhor está dizendo que nós somos a ralé? E o que vocês pensam que a sociedade pensa de nós, hein, meus irmãos? Você está pensando que aqueles poderosos que chegam até você, pastor Zizino, estão te respeitando porque você é de uma igreja elitizada, intelectualizada? Eles sabem que muitos desses irmãos posam debaixo de matozinhos aqui. Eu vou contar uma coisa horrível que aconteceu. Há uns 5 anos atrás, eu vim, uns 7 anos, eu vim aqui e senti a necessidade de fazer uma necessidade física. E eu estava com a barriga cheia, tinha tomado muito refrigerante e fui ali num cantinho na saída, mas no meio do mato. Quando fui lá, o irmão gritou debaixo do mato, oh, aqui não, pastor Takayama, nós estamos dormindo aqui. Eu fico imaginando, meus irmãos, o que é que faz um ser humano sacrificar tudo? Tem gente que já não tem o dinheiro nem da volta, pastor, porque já deram na obra missionária. Eles não estão nem aí, se tiver que voltar a pé, eles vão voltar. Mas estão sentindo a glória, irmão, não tem preço. Eu já vi muita gente atrás de um carro importado que não tem a alegria que você tem. Essa estampa da felicidade que você produz, esse sorriso nos teus lábios, este brilho nos teus olhos. Ah, não há coisa.
coisa mais linda do que poder estar no meio desta multidão. Eu te amo, meu irmão, porque eu sei que você também me ama. Aleluia! Somos os rabiscos da terra. Paulo dizia: nós somos a escória da sociedade. Os intelectuais da época o tinham como lixo do mundo. Os loucos da terra, o resto da sociedade, os retrógrados, os atrasados, os ignorantes. Tô nem aí. Neste pequeno apocalipse de Isaías, no capítulo 24, nós sabemos que Paulo, e aliás até o Senhor Jesus era tido como escória. Jesus, toda vez que entrava em Jerusalém, era apedrejado, cuspido. Nunca foi recebido bem, meus irmãos, a não ser naquela entrada de Jerusalém. Mas era pura hipocrisia, porque 5 dias depois da entrada triunfal, quando o pessoal jogava ramos, toalhas, lençóis, túnicas, palmas, e que gritava: o bendito rei que vem em nome do Senhor. 5 dias depois, não deu uma semana, depois gritavam: crucificam. Gente falsa, hipócrita, isso nós vamos achar por todos os lugares, até no meio de onde você convive. Vai achar hipocrisia, vai achar falsidade, mas não se preocupe, Deus está contigo, deixa que eles digam o que quiserem. Aleluia! Os homens até hoje não nos aceitam. Hoje ele é senador da República, é amigo meu. Um dia desse, ele chegou para mim e disse: Takayama. Eu disse: pois não. Naquele tempo ele não era senador, ele era uma outra autoridade. Pois não, doutor fulano. Eu falei doutor aqui, mas na hora eu não chamei ele doutor. Pois não, fulano e tal. Ele disse: Takayama, você é crente? Eu falei: graças a Deus. Mas você não é daquelas igrejas que... Aí ele ficou com medo que eu pudesse ser dessas igrejas assim, que dão aquele fanatismo, né? E eu olhei para cima. Você não... Aí ele ficou meio assim: você não é daquelas igrejas meio fanáticas, né? Governador, sou. Mas você também dá aleluia e glória a Deus? Falo línguas estranhas. Mas Takayama. Aí ele ficou todo sem graça, porque ele não podia imaginar que tem japonês pentecostal. Aleluia. Aleluia. Que coisa linda, né, meus irmãos? Onde a gente vai nesse mundo? Olha, é o mesmo jeitão, viu? Glória a Deus, aleluia, igual, viu, meu irmão? Pode ficar tranquilo, porque antigamente criticava a gente, mas hoje estão copiando a gente, então não estão. Não tem que mudar nada, pastor Cizino. Tem que mudar nada, não. Está vindo fórmulas novas, já daqui a pouco eu vou falar sobre isso. Mas está caindo, então você... Aí ele disse: olha, mas eu sei até... É uma igreja boa, aí tentou atenuar. É uma igreja boa até, mas olha, eu tenho um jardineiro meu, que eu dou uns troquinhos para ele, que não é nem cadastrado, nem registrado. Ele só, de vez em uma vez por cada 15 dias, um mês, ele vem cortar minha grama, parar, arrumar o meu jardim. Mas um dia ele chegou para mim e disse: doutor fulano, o senhor vai na minha igreja hoje à noite? E aí naquele dia realmente não tinha muita coisa que fazer. Eu disse: por quê? Será que vai ter uma palestra especial? E vai ter uma solenidade especial, doutor fulano, e eu gostaria de convidar o senhor. Aí eu disse: olha, então eu vou. Pensei que era uma conferência especial. E fui lá, foi a coisa mais difícil achar o endereço da igreja. Mas acabei achando na penumbra da noite. Eu vi lá a igreja. Quando eu passo assim naquele salão iluminado pela porta, eu vi lá o meu jardineiro. O conferencista especial era ele. Estava com a mesma camisa que tinha usado durante o dia. Camisa encardida, colarinho virado, gravatinha que não sei onde ele arrumou. Eu fiquei lá na porta, falei: ah, não vou entrar não. E o pior é que quando eu vi na porta da igreja, em vez de estar escrito: a sua igreja é esta daqui, Assembleia de Deus, eu...
Vamos. Aí eu pensei, que igreja que é a dele? Quando eu dei uma olhada na placa, estava escrito Assembleia de Deus. Não tinha nem o A. E o S estava em forma de Z. Lendo 7 seria Assembleia de Deus. E eu falei, ah, não vou entrar, mas eu abaixei o vidro um pouquinho, fiquei olhando, porque o homem. Você sabe que o homem falava bem até, rapaz? Olha, faltou pouco para ele me convencer. Mas aí eu pensei cá com os meus botões, como é que pode Deus usar um homem desse? Takayama, vocês têm que preparar melhor os teus, como é que vocês chamam isso aí? Os teus seminaristas, eles têm que ser melhor preparados. Takayama, Deus não pode usar um homem como aquele, não sabia nem falar direito, acho que nem sabia ler direito. Então, olha, vocês têm que, querendo me dar um conselho, né? Vocês têm que preparar melhor os pregadores e os reverendos de vocês, porque Deus não pode usar um homem como aquele. Fala a verdade, Takayama. E olhei para o meu amigo e disse, doutor, eu nem falei o pior, porque pior é coisa ruim. Eu falei, melhor é que pode. Deus não só pode, como usa essa gente. Mas Deus não pode usar, Takayama. Ele nem sabe falar direito. Eu vou te dizer, doutor Fulano, por que é que Deus usa essa gente? Porque gente preparada como você não tem coragem de se entregar nas mãos de Deus para ser usado por Deus. Aí Deus começa a usar as coisas que não são para confundir as que são, as coisas loucas para confundir a sábia. Deus usa! Glorifica a Deus, Deus vai te usar a partir desta tarde. Deus está levantando um batalhão de homens e mulheres poderosos. Glorifica a Deus, é você mesmo, você que está dizendo, Deus não vai me usar, é você que Deus vai usar. Você está pensando que o diabo tem medo desse teu carrinho zero quilômetro? Hã? Você está pensando que o diabo tem medo dessa tua gravatinha importada, comprada dos sacoleiros lá do Paraguai? Você está pensando que o diabo tem medo desse teu sapato cor de verniz, que coisa feia? Você está pensando que o diabo tem medo desse teu diploma colocado na parede, sei lá se é do Mobral, do Corte de Costura, de teologia feito aí a por correr? O diabo não tem medo do teu perfume, da cor da tua gravata, da grife do teu terno. O diabo não tem medo do teu sapato. O diabo não tem medo nem do teu carro importado. É japonês, é coisa boa. O diabo não tem medo, não. Agora o diabo só tem medo de uma coisa, é da glória que está no teu coração esta tarde. Receba a unção de Deus na tua vida. Sinta a unção de Deus na tua alma. Ora xarabacanda remai. Eu estou vendo Jesus falando agora com o Pai. Mateus 11:25, Pai, graças te dou porque tu ocultaste estas coisas aos sábios entendidos e a revelastes aos meus pequeninos. Rabiscos da terra, glorificai ao Senhor agora! Aleluia! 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 No contexto desta palavra, sabemos que é o Apocalipse. Senhores pregadores, apóstolo de Deus, pastor Cizino, nós não temos nenhuma sombra de dúvidas, estamos vivendo os minutos finais desta dispensação. Fiquem sabendo, senhores pregadores, cantores, homens de Deus, pastores, ungidos do Senhor, estamos vivendo os minutos finais desta dispensação. E esta palavra não foi colocada aleatoriamente pelo servo de Deus Cizino. É porque Deus queria falar conosco nesta profecia do capítulo 24 para os últimos dias. E os últimos dias não serão daqui a uns 2 séculos, 3 séculos para frente, não. Nós somos contemporâneos do arrebatamento da igreja.
Irmãos, eu não estou fazendo disso uma doutrina, não. Estou fazendo disto a minha convicção pessoal. Eu sinto que não vou ver a morte pela velhice. Os meus olhos vão ver o arrebatamento da igreja. Estamos vivendo os minutos finais. Este mesmo profeta Isaías, senhores homens de Deus e mulheres de Deus, este mesmo profeta que via a terra como um corpo podre da cabeça aos pés, com chagas não espremidas, chagas purulentas, cheirando mal, era desta forma que ele via o povo de Deus. E é isso que eu quero trazer à igreja. Estamos vivendo dias de podridão, briga entre, meu Deus, não devo nem citar aqui, irmão Cizinho. Estamos vendo briga entre obreiros. Tá na chobacandaremas. Estamos vendo gente decepcionada. Estamos vendo artistas de púlpito. Deus queira que cada obreiro que aqui está não siga esta linha dos artistas de púlpito, mais preocupado com holofotes ou outras coisas. Quero, em nome do Senhor, deixar uma palavra que o Espírito de Deus está me colocando aqui. Não se preocupe com a honra dos homens. O que eu tenho reservado para ti, ninguém vai tirar. Ninguém vai tirar. Não são muitos, mas tem um ou outro cantor que, se vender o disco dele na igreja que ele vai pregar, termina antes do sábado ou do domingo. No dia que terminar, ele vai embora. Ele só canta se tiver CD para vender. Deus está entristecido. Escândalos de um lado, escândalo dos pregadores da televisão norte-americanos, escândalo de alguns obreiros aqui na América Latina, escândalos por todo lado, decepções. E você está aí balançado porque está dizendo: eu não quero mais ser crente. Ora, você vai perder a tua salvação porque alguém te decepcionou. O homem pode ter te decepcionado, mas Jesus não te decepciona nunca. Nunca, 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 nunca. O homem vai te decepcionar. Teu pai pode te decepcionar. O teu pastor pode te decepcionar. O teu cantor pode te decepcionar. O teu evangelista pode te decepcionar. O teu marido pode te decepcionar. A tua mulher pode te decepcionar. Teus pais podem te decepcionar. O teu maestro pode te decepcionar. Mas Jesus está dizendo: eu não te decepciono nunca, meus rabiscos da terra. Lachobacandaremahai. Este odor fétido, nauseabundo do pecado, tem tomado conta da terra. Este hálito terrível do inferno já está chegando até as narinas sacrossantas de Deus. Uma nação como um corpo podre da cabeça aos pés. Este Isaías que profetiza o Apocalipse neste capítulo 24. Está vendo uma nação apodrecida. Estão querendo aprovar casamento entre homossexuais. Estão querendo aprovar o aborto, crimes. Estão querendo aprovar o pecado. Já não se pode pregar mais nas igrejas contra o pecado, adultério, porque para eles isso é coisa normal. Irmãos,
por muito menos do que está acontecendo hoje, Deus destruiu as cidades de Sodoma e Gomorra. Se Deus tolerar o que está acontecendo hoje, pregadores que têm medo de falar a verdade, se Deus perdoar o que os homens estão fazendo hoje, Deus vai ter que voltar nos dias de Sodoma e Gomorra e dizer: gente, vou fazer uma reunião com vocês, vem cá, vem cá, vem cá. Vocês vão me perdoar, porque eu fui muito duro com vocês, porque por muito menos eu destruí vocês. Meus irmãos, Deus não, nele não há mudança, nem variação, nem sombra de variação. Deus é o mesmo, Deus é o mesmo, Deus é o mesmo. Deus é santo, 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 santo. Não brinque com as coisas de Deus. Isso aqui não é teatrinho, isso aqui não é casa de espetáculo, isso aqui não é cirquinho, isso aqui não é palco. Eu não estou no picadeiro e não estou representando papel. Isso aqui é profecia de Deus para você. Receba, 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 receba. Esta vinha, a palavra vindima significa a hora da colheita. Quando chacoalhavam as oliveiras, sobravam algumas frutas. A palavra rabiscos da vindima significava quando colhia aquelas uvas, aqueles cachos que ficavam atrás de uma folha não enxergada, era deixado. E agora ouça, lá em Cantares, eu quero trazer mais uma lição para nós esta tarde. Lá em Cantares, capítulo 2, versículo 15, eu acho que eu vou ler junto com os irmãos, é um pouquinho antes de Isaías. Lá em Cantares, capítulo 2, versículo 15, diz assim, meus irmãos: apanhai-me as raposas, apanhai-me as raposinhas. Ele separa raposa com raposinha, não é a mesma coisa? Não! O modus operandi de um é diferente do outro. Apanhai-me as raposas, as raposinhas que fazem mal às vinhas, porque as nossas vinhas estão em flor. Eu estou falando das flores da nossa igreja. Sabe quem são as flores, meus irmãos? Você acha que aquele irmão carrancudo que vai na igreja beiçudo, que não dá um aleluia, um glória a Deus, parece mais delegado de segunda categoria, querendo prender tudo quanto é crente, falando mal da vida dos outros, querendo julgar você? Não! Sabe o que é que são as flores? São vocês. Este exalar doce, esse perfume de Cristo que se exala. Irmão, eu gosto. Pastor Cizinho sabe que, mesmo não sendo convidado para pregador, estou todo ano aqui. Sabe por quê, Reuel? Não estou preocupado se você é chamado. Eu sei que Deus, quando quer, usa até uma mula para falar com o outro. Então Deus usa quem Ele quer. Eu não, nós não chegamos a tanto, né, Samuel? Né, Jean? Deus usa quem Ele quiser. Sabe por que eu me tornei pregador? Arielle, Arielle não, Suelen, nossas cantoras, meninas de bom testemunho. Sabe por que eu me tornei pregador, senhores obreiros? Eu achava que não podia ser pregador por causa dessa cara aqui de cearense com conjuntivite, dizia o pastor Zé Welle. Sabe por que eu me tornei pregador? Eu falei: meu Deus, eu não tenho capacidade, eu não sou nada. Quem sou eu para me tornar pregador? É muita honra, é muita responsabilidade. Aí Deus diz: olha, quando eu quero, eu uso quem eu quero. Quando eu quero, eu uso até uma mula para falar com o profeta fora do caminho. Eu falei: bom, não cheguei a ser uma mula, então vou pregar a palavra de Deus. Vai dando glória a Deus aí, sua. Não, não vou chamar você de mula, não. Vai dando glória a Deus aí, viu? Vai dando glória a Deus. Deus vai te usar!
terra chomba. Isso aqui é profecia de Deus, hein? Deus não está contando com os intelectuais dessa terra, não. Não que ele não os chame, ele chama, mas essa gente não atende. Essa gente não aceita. O orgulho deles é maior. A prepotência deles é grande. Se tornaram semideuses, arrogantes, soberbos. Deus não quer essa raça de gente metida. E se você se tornar metido, Deus vai jogar você no pó da terra. Vai aprendendo isso aí. Dá glória a Deus, porque Deus vai te usar. Chorei muito. Chorei muito no ano passado aqui atrás. Eu sou muito emotivo. Quando eu vi o pastor Adeildo pregando, que coisa linda, irmãos. Aleluia. Ontem, o Fabiano, que é um dos meus coordenadores, ele disse: pastor Takayama, e acho que ela deve estar aqui no meio. Ela deve estar aqui no meio. Ontem, ele disse: olha, uma irmã me procurou e eu chorei de emoção. Ela disse: esta irmã, quando esteve no último congresso que o irmão pregou, o último que eu preguei, que eu não sei quantos anos, já faz uns 20 anos já. Hã? Você tá bom de data, hein? Vai ser escritor e historiador. Quando foi? Há 11 anos atrás. Ela disse: quando o irmão esteve, o pastor está falando com o Fabiano, quando foi, o irmão Takayama esteve a última vez, eu estava no meio do povo. Pastor, eu estava com AIDS, era aidética. Eu ia morrer, pastor. E naquele dia o Espírito de Deus me tomou com profecia, dizendo: você que veio com o vírus HIV aí, Deus está me dizendo que vai te curar agora. Receba a unção, receba a libertação agora. E ela contando, disse: naquele dia eu sabia que meus dias estavam contados. Isso já faz 11 anos. Irmão, ela estava aí ontem, dizendo: olha, eu aqui estou curado para a glória do nome do Pai. É esse Deus que está te devolvendo o ministério. É este Deus que está te restituindo a alegria. É este Deus que está fazendo brotar em você a esperança, o renovo do gozo, o brilho nos olhos. Glorifica a Deus, eu não aguento. Este é o momento maravilhoso. Estamos vivendo os minutos finais desta dispensação. Não temos dúvidas, meus irmãos. Pregando 40 e poucos anos, é evidente que a minha voz fica cansada, né? Tem irmãos que dizem: irmão, tem que pegar gritado do mesmo jeito. Eu falei: irmão, não aguento mais. Já está na hora de passar para o Paulo Marcelo, para os Jean Porto, esse ungido de Deus. Vai gritar muito, porque eu sou daquela geração que não tinha microfone nem alto-falante, viu, Ruel? Você aí, ô Djalma, vocês estão aí, estão pensando que agora está tudo tranquilo. Naquele tempo, eu me lembro, nos primeiros congressos aqui, quem trouxe o som era eu. O pregador sofria que era uma coisa. É, eu sou daquele tempo que o equipamento de som era tão ruim que a gente dava glória a Deus no microfone e saía aleluia nas caixas, meus irmãos. Era assim, sabe? Não tinha. Ainda bem que dava aleluia, não é? Mas era aquela coisa terrível. E eu então tinha que pregar no grito, nos cultos da praça. Aí, agora que a gente, né? Depois a gente vai. Eu fiz 59 anos na semana passada, meus irmãos. Quem quiser mandar presentinho, eu recebo. 59 anos semana passada. Aleluia. Uma vida sem fumaça, sem cigarro, sem bebida alcoólica, sem prostituição, sem casa de tolerância, sem boate, sem discoteca, sem nada dessas coisas. O incômodo que eu dava era a vigília da noite incomodando a vizinhança. Esse foi o único incômodo que eu dei para os outros. Eu glorifico a meu Deus por tudo isso. Alguém dizia: pastor Takayama, meu irmão, parece conservado. Pareço não, sou conservado. Enquanto alguns são conservados no álcool, eu sou conservado no azeite do Senhor Jesus. Então eu não tenho preocupação com essas coisas. Aleluia. Fiz um check-up e tá uma maravilha. No ano retrasado apareceu uma mancha no pâncreas. Falei: pronto, Jesus, eu não vou aceitar essa mancha, não. Pode te mandar tirar. Aí o exame foi feito. Como é que é aqueles exames lá? É, não, é aqueles exames de. Hã? É um negócio computadorizado, como é que é? Rádio, não, é mais do que isso, ainda é um negócio todo, hein? Ressonância magnética. Aí eu fiz o outro computadorizado. O que é aquele negócio lá? Isso, ô grande homem de Deus, Carvalho. Aleluia.
Aí fizemos tudo, e aparecia a mancha. Começou com a ecografia, apareceu a mancha. Depois veio tal da ressonância, não sei o quê. Doutor Alda, apareceu uma mancha aqui, uma pelota do tamanho de uma jabuticaba no meu pâncreas. Você sabe que pâncreas é complicado, porque é muito cheio de capilaridade. É. Aí o médico todo, quando ele fechou a cara, eu falei, pronto, chegaram os meus dias. Como? Eu dou risada porque eu não tenho medo de morrer. Mas aí eu falei, Jesus, chegou meu tempo? Se chegou, glória a Deus, estou nem aí. Mas se não chegou, arranca, como diz o bom mineiro, arranca esse trem aqui que eu não aceito. O médico olhou e disse, olha, vamos fazer mais um exame. Fizemos mais um. Irmão, no outro não deu mais nada. Esse é meu Deus. Esse é meu Deus. Vai dando glória aí, seu incrédulo. Vai falando língua estranha. Isso aqui, governador nenhum entende. Isso aqui, homem do mundo nenhum entende. Cientista nenhum compreende. Isto aqui escandaliza os teólogos. Isso aqui assusta a liderança eclesiástica. Mas é disso que Deus gosta. Glorifica a Deus. Estamos chegando nos minutos finais desta dispensação. Irmãos, estamos no final. Porém, Deus está dizendo, olha, nesta hora, cuidado com as raposas. Cuidado com as raposinhas. Pastores, irmãos, raposas significam as astúcias. É diferente das raposinhas. Por que que Deus fala da raposa e das raposinhas? Porque raposas são as coisas mais conhecidas. As astúcias, os enganos, as mentiras, isso a igreja, isso é escândalo. A igreja sabe segurar o escândalo, a igreja sabe, é amadurecida. Se tiver crente é balançado, ah, eu vou desviar porque fracassou. Você é um bobo. Você vai perder a tua salvação por causa do fracasso de hoje. O único lugar no mundo que massacra o soldado ferido é na igreja. Não pode, caiu alguém? Ajuda, põe o bálsamo lá, dá glória a Deus. Não é só a vinha da alegria não, é o azeite, o bálsamo. Vamos ajudar essa gente que caiu. Não critique, vamos dar glória a Deus. Vamos recuperar essa gente. Não vamos dar o gostinho pro capeta, não. Eu acho que o capeta está bravo. Deve estar nervoso, Satanás. Pedro diz isso, que ele anda rugindo como leão. Sabe por quê? Ele deve de vez em quando fazer uma reunião com os ministros do inferno deles, os anjos caídos, os demônios, os espíritos. Ele diz, eu não aguento com esses crentes. Esses gideões são uma tribulação. Eu não aguento mais com essa raça. Por que príncipe das trevas? Alguém pergunta, porque os que estão embaixo são verdadeiros, né? Bajuladores. Por que príncipe das trevas? E Satanás diz, eu não aguento. Um dia desse eu derrubei um homem trabalhador, ganhava bem. Arrasei ele, acabei com ele, botei ele com o pó na terra. E transformei ele de trabalhador num ébrio caído, drogado, estragado, prostituído, arrebentado. Acabei com ele, pensei, esse vem comigo pro inferno. Aí vai aquelas irmãzinhas dos gideões, aquelas que não sabem nem falar. Vai aqueles irmãozinhos dos gideões que não sabem nem pregar. E chega uma noite de madrugada, moço, moço, você sabe que Jesus te ama? Aquele camarada nem entendia direito, abriu um olho e disse, hã? Que é? Todo ébrio, todo, eu pensei que tinha acabado com ele. Aí aquelas irmãzinhas, aqueles irmãozinhos dos gideões, moço, nós amamos você. Jesus vai te dar. Ei, rabiscos da terra. Nós amamos você. Sabia que Jesus te ama? Ele. Jesus pode transformar você, Adeildo. Glória a Deus, aleluia. É mesmo? Você quer se entregar a Jesus? Eu quero. Da noite para o dia, aquele arrasado, caído, Deus levanta ele e transforma num príncipe da terra. Eu não aguento, não aguenta mesmo, Satanás, vai-te embora, capeta safado, sem vergonha. Levante a mão, irmão, glorifica a Deus, não há lugar para ele. Mas eu quero falar,
não é das raposas, dos escândalos, das astúcias, do engano, da mentira. Eu quero falar, meus irmãos. Aliás, tem gente que diz, pastor, tem um rapaz aqui, morreu, que diz, eu não vou mais no congresso, não está aqui hoje. Não vou mais no congresso dos Gideões. Eu disse, o que foi que aconteceu? Sabe de uma coisa? Duas irmãs lá da igreja de vocês vieram, profetizaram para mim, uma do lado, outra do outro. Quando eu saí de lá, pensei que era uma profecia mesmo, sabe o que foi? Elas eram falsas, levaram até minha carteira. Irmão, cuidado. Os espíritos enganadores querem se aproveitar da bondade dos irmãos e querem enganar. Mas pior é essa pessoa que pensou que era crente. Crente não faz essas coisas. Os espíritos enviados, emissários do diabo também estão por aqui. Mas não terá glória sobre as nossas vidas. Vamos dar glória a Deus e expulsar esses demônios. Eu vou conversar pessoalmente, que quem me informou isso foi um irmão que conversou comigo hoje. Irmãos, a questão, as pessoas, aqueles que fazem mal à vida, antes da alegria, eles, porque vinha significa alegria, aqueles que fazem mal à vinha, as raposas. Mas eu quero falar sobre, e aqui eu quero uma palavra a esta geração de pregadores novos. Eu quero falar com você, você que está aí, olha, tem muitos, olha. Eu estou profetizando em nome do Senhor. O Espírito de Deus está me dizendo. Tem muitos dos que estão aqui embaixo que brevemente estarão aqui em cima. Deus está te levantando. Fique sabendo disso. É questão de dias mesmo, porque Deus tem pressa. Vocês serão pregadores da 1/10 hora. E não fique com inveja, não, vocês pregadores mais antigos. Porque Deus é quem escolhe. Isso aqui não é uma legislação da CLT, não. Legislação trabalhista. Isso aqui é um escândalo para os advogados trabalhistas. Mas isso aqui é lei de Deus. Se Ele resolve dar o mesmo para os da 1/10 hora, mesmo para da 1ª hora, vocês não têm nada que ver com isso. O dinheiro é de Deus, a glória é de Deus, a unção é de Deus, o poder é de Deus, você é de Deus. Eu sou de Deus. Receba. Ele está chamando. Ele está chamando, Alexandre. E vocês estão sendo chamados. Eu quero deixar essa palavra aos que estão sendo chamados. O diabo na vinha não vai mandar um leão de 200, 300, 500 quilos, não. Não. Ele sabe que assusta todo mundo cai fora. O diabo manda raposinhas. Aquelas que sorrateiramente entram na penumbra da noite, na calada da escuridão, atrás dos postes, atrás das moitas. O diabo não manda o leão para te devorar, não. Ele manda raposinhas, sorrateiras. O que é que são essas raposinhas? Os costumes pequenos que você ainda não abandonou, isso vai te destruir. Essa raposinha não vai comer o fruto, vai comer antes do fruto as tuas flores. Raposinha não come fruto, raposinha come as flores. Antes delas brotarem os frutos, ela come as flores. As flores da alegria estão aqui, meu irmão. Mas as raposinhas estão aí. Por exemplo, tem gente que logo depois que termina o congresso dos Gideões na internet, vai consultar os sites da pornografia. Ah, não faz mal, ninguém tá... Cuidado com a raposinha em nome do Senhor! Talvez não coma ele as raposinhas frutas do amor, mas comem as folhas do teu fervor. Tem gente que quando é começo da vida de fé, fala língua estranha, profetiza, dá glória a Deus... Depois que se torna obreiro, pá, começa agora, já sou pastor de uma igreja. Aí nem aleluia ele deixa estar na igreja, aperta a campanha assim. Prim, prim, prim. Irmão, cachorro, esse negócio joga fora. Esta igreja não vai parar de glorificar. É flores do Senhor, é flores do Senhor, é flores do Senhor. As flores do Senhor são vocês. Esta é a vida da igreja. Eu sinto este exalar gostoso das flores da parreira. A vinha está com as suas flores. Mas esse é o problema. Raposinha não come fruta. Ele come antes da fruta as flores, para que a fruta não apareça. É por isso que tem igreja aí caída, onde
Olha, não estou criticando o pastor, porque é pecado criticar. Quando a gente generaliza, não gosto de pregador que critica pastor. Porque quando a gente generaliza, por causa de um safado sem vergonha, ué, no meio de Jesus tinha um Judas. Porque tinha um Judas, os outros 11 não prestavam. São homens santos, eu conheço homens santos de Deus. Viu? Mas por causa de um ou outro. E ninguém está livre de fracassar. Você está pensando que aqui tem super-homem aqui, meu irmão? Você que está começando a vida espiritual agora, não tem super-homem não. Se o teu pastor caiu, vai lá e ora por ele. Ele é homem igual a você, o olho dele não é diferente do teu, a cobiça dele não é diferente, a carne não é... Não venha com essa hipocrisia que é diferente, porque não é. Temos um corpo humano igual a qualquer outro. A diferença é que nós não damos lugar para a carne. É por isso que o Espírito prevalece. Vai glorificando o nome do Senhor aí. Mas nós sabemos que existem obreiros que fracassaram. Não vamos criticá-los. Porém, meus amados irmãos, tem obreiro por aí, um ou outro, que depois, quando era no início, falava língua estranha, profetizava. Agora nem glória a Deus não dá. E pior que tem uns beiçudos que chegam para o pastor e diz: olha, já nem pastor não é mais, reverendo doutor fulano de tal. Doutor fulano de tal, hoje vai vir pregar na igreja à noite, eu estou convidando o reverendo. Ele está acumulando cada título aí, daqui a um tempo vão criar título de vice-deus aí. Já tem gente querendo ser vice-deus aí. Aleluia. Glória a Deus. Pastor, está vindo. Eu estou convidando pro, já nem culto, né, para conferência, para palestra desta noite, o doutor fulano de tal, homem da alta sociedade, vem com a madame não sei do que, todo cheio de balagandãs, né? Verdadeiras peruas. Pior que já tem perua na igreja também. Aleluia. Ah, como é feio o carvalho perua na igreja, meu Deus do céu. É só você gritar assim, glu, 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 a coisa se esparrama por todo lado. Aleluia. E aí, pastor, a madama fulano de tal e o doutor reverendo fulano de tal vão vir pregar na igreja, vão vir na igreja porque o senhor convidou o reverendo. Eu conheço o pastor Valtinho de São Paulo. Um dia chegou pro irmão lá que era que ele era? Bom, só sei que entre os muitos títulos ali de advogado, sei o quê, era também pastor. Ele chamou: pastor fulano. Ele censurou o irmão Walter na hora: irmão Valtinho, por favor, não me chame de pastor fulano de tal, nem de irmão fulano. Eles, se a gente tem mania de arrastar o é, nem de irmão fulano de tal, me chame de reverendo fulano de tal. Vocês vão deixar isso acontecer? Ah, não. Não deixa, pastor. Mas tem umas irmãzinhas lá. Tem umas irmãzinhas lá que quando o pregador prega, fica tão alegre, fica falando aleluia, aleluia, glória a Deus. Pastor, dá uma segurada nessa raçazinha. Rabiscos da terra. Dá uma seguradinha nessa gente. Porque, olha, eu não sei, eu não trago de novo. Vai escandalizar os nossos amigos da alta society. É Satanás. Você está pensando que você vai enganar essa gente? Não vai, não. Vai-te embora, demônio. Vai-te embora, Satanás. Esta igreja tem flores. Esta igreja tem perfume. Esta igreja tem unção. Esta igreja tem poder. Levante a mão e glorifique a Deus agora. Oh, Rasharabakandaramah.
Aleluia! Olha, na vinha, meus irmãos, cantar diz: apanhai minhas raposinhas. Os frutos muitas vezes não aparecem porque deixamos as raposinhas entrar. E pior que nós tratamos ela bem, porque raposinha parece com gatinho mimado, parece gatinho de estimação felpudo, aquele que você põe no ombro e ela faz assim, ó, você passa a mão no... Os gatinhos felpudos, cuidado, parecem inocentes gatinhos, mas são filhotes de raposas. E alguns crentes inexperientes carregam no seu colo, quando muitas vezes não é obreiro, obreiro que falta maturidade, carrega no colo como se fosse gatinhos mimados. Não deixa não, obreiro de Deus. Raposa é raposa, mais cedo ou mais tarde ela vai criar problema para você. Mais tarde, mais cedo ou mais tarde ela vai arrancar as flores. Não pense que você pode brincar, não. Porque já tem obreiro aí que está dizendo, não, eu não vou me meter com isso, porque sabe por quê? Porque eu vou perder crente aqui, é. Então acaba deixando as raposinhas com cara de inocência, porque olha, tem coisa aí que não tem problema, pastor Tagaiama. Tem coisa aí, irmão Carvalho, que não tem problema. São coisinhas inocentes, costumes inocentes, isso não faz mal, o que é que tem? Hã? Não tem importância, deixa esse negocinho aí, não mexa com isso. É filho do maior dizimista da minha igreja. Em nome do Senhor, cuidado com as raposinhas que vão destruir a tua vinha. Apanhai-as. Apanhai-as. Existem, meus irmãos, pequenos hábitos que não são compatíveis com a palavra de Deus. Igreja Assembleia de Deus, eu estou falando com a Assembleia de Deus. Não vim aqui criticar nenhuma igreja, por favor, nem me é dado direito. Eu estou falando com aqueles que foram criadas na forma da Assembleia de Deus. Porque se você quiser outro lugar, tem jeito, todo gosto, igreja para todo tipo, igreja, tem muita novidade por aí, igreja com véu, igreja sem véu, igreja que beija, igreja que não beija, igreja o guspe de Cristo, igreja saliva do Senhor, igreja o sovaco de Deus, igrejas e mais igrejas por aí, existe de todo jeito, de todo gosto, de todo tipo. Agora eu quero perguntar, não quero saber o nome das mais de 1000 denominações que existem no Brasil. Eu quero perguntar, você quer ir para o céu? Eu estou falando com o povo que quer ir para o céu. Cuidado. Lancem fora as raposinhas, os pecadinhos secretos, inocentes. Aquele que eu estou falando, a profecia está te pegando em cheio esta noite, irmão. Esse teu pecadinho, eu estou olhando para você, mas Deus está falando com alguém aqui atrás também. Esse teu pecadinho secreto, tua mulher não vê, teu pastor não sabe, a tua convenção não está nem aí, mas Deus está falando, glorifica a Deus. Tem raposinha aí sendo mimada, tem raposinha sendo mimada. Raízes mundanas, raízes egoístas, raposinhas prejudiciais, que já deve até ter tirado a tua alegria espiritual. Quando ele come a flor, a raposinha, significa que acabou. Quando acabou a tua alegria, sabe? Você sabe quando a raposinha comeu a flor da igreja. Quando você vai na igreja, não sente mais alegria. Dobra o joelho, dá uma dor tremenda. Não sente mais o gozo. Não sente mais alegria. Ou a raposinha comeu a flor da alegria. Alegria espiritual. 1 Tessalonicenses 5:22 diz: abstende-vos de toda aparência do mal. Está entrando aí umas novidades, né? Eu não sou contra show, gospel, não. Até não sei a validade de tudo isso. Tem que pagar para entrar. A camarada chega lá.
Ô bicho, vamos pro louvorzão de Jesus, meu! E vamos lá, rapaziada! Eu não sei, eu não tô criticando, não. Mas eu acho estranho, mas esquisito pra nós, mas não. Bom, deixa os outros fazer isso, nós não precisamos, não. E você que anda ainda atrás dessas coisas, cria vergonha na cara, viu? Cria vergonha na cara! É? Olha lá o camarada aí, mano. Você não tá fazendo isso lá, não, né? Olha agora. Camarada chega lá assim, ó. Vamos pro louvorzão de Jesus, meu! Brinco aqui, brinco lá, brinco aqui, sei lá mais aonde. Parece uma vaca leiteira, em nome do Senhor. Vamos acabar com esse negócio. Tira essa tua tatuagem, você aí. Tira essa tua tatuagem na tua casa. Tira isso, não é de Deus. O teu corpo é templo do Espírito Santo. Deus não fez isso pra você ter essas besteiras, não. Racha, rabacanda, remá. Aleluia! Glória! Chama Candaremas. Irmão, crente fazer tatuagem. Começa, sabe, começa pequenininho. Raposinha. Começa com um pozinho, o pastor não falou nada. Vai um batãozinho, o pastor não falou nada. Vai um brinquinho, o pastor não falou nada. Vai um brinquinho, o pastor não falou nada. Faz uma tatuagem aí, faz outra aqui, faz outra lá. Vai saindo Satanás, aqui não há lugar para esse tipo de gente. Raposinha não vai entrar. Sabe? Raposinha assim. Ah, pastor, será que pode? O meu pastor não falou nada. Não é teu pastor que está falando com você, é Deus que está falando com você. Começa assim, ó. Raposinha da dúvida. Chega, acho que não tem problema. O que é que tem? Não faz mal. É? Aí vem a raposinha das pequenas coisinhas, desconfiança, engano, negligência. Vem aí as pequenas vaidades, vem aí a cobiça dos olhos. Tudo raposinha, meus irmãos. Foi assim que começou Absalão. Foi assim que entrou Ananias e Safira. Irmão, sabia que Ananias e Safira era mais crente que todos vocês até um certo aspecto? Alguém aqui quando fala em dar ajuda pro Cizino já fica bravo? Aqui acho que não tem, aqui todo mundo concorda. É? Tem gente que fica, ah, será que eu devo dar ajuda? Ah, vou gastar dinheiro? Ah. Não, meu irmão. Ananias e Safira chegaram, pro irmão Cizino da época, apóstolo, nós demos a metade. Não, não, ele diz, nós demos tudo. Irmãos, não critique não, porque ele deu mais que você. Eles deram, Ananias e Safira, deram mais do que você. Eles deram a metade do que eles tinham. Fala a verdade, não era benção? Deus pede 10%, o homem dá metade. Mas onde estava o pecado de Absalão? É a raposinha da mentira. Em vez de dar tudo, só tinha dado, só tinha, tinha dado a metade. Era bênção, mas mentiram. É a pequena raposinha da mentira. Vai glorificando o nome do Senhor aí. Pastor, o que é que nós vamos fazer com a raposa, hein? Raposa já está fora. Raposinha, sabe o que nós vamos fazer hoje, meus irmãos? Quando eu vejo o público mais seleto da... Irmão, eu dou glória a Deus em pregar aqui. Vocês são o público mais seleto da terra. Sabe por que o público mais seleto daqui, da terra? Porque vocês têm um diferencial. Vocês têm o fogo do Senhor. Agora ouça. Como é que nós vamos acabar com o inimigo hoje? Eu me lembro de um gigante que para azucrinar a vida dos demônios, dos inimigos, ele pegou
as raposas e as raposinhas e tacou fogo lá com os filisteus. Ele pegou o Sansão, tacou fogo no rabo das raposas dos filisteus e mandou de volta e foi queimando tudo quanto é seara do inimigo. Irmão, meta fogo do Espírito Santo no rabo das raposas aí. Vamos glorificar ao Senhor. Levante a mão e glorifica a Deus. É fogo, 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 é fogo do Espírito, é fogo. Xerebacandare mais, aleluia. Oh, glória. Eu vou finalizar, meu Deus, eu vou finalizar. Mas na obra do Senhor não existe como não ter baixas. Nesses meus 42 anos, por exemplo, o Jean não tinha nem nascido. Era protótipo de vida ainda. Hã? Você também, né, Gessé? Não, você não. Você tava, era professor meu na classe Cordeirinho de... Eu era da classe Cordeirinho de Jesus, você dava aula para mim. Ah, glória a Deus. Até me tirou o assunto aí, Gessé. Eu quero dizer aos irmãos que existem baixas na obra do Senhor. Nesses meus 40 e poucos anos, eu vi homens que estavam lá em cima caírem lá embaixo. Pregadores que na história da humanidade eu pude ser contemporâneo desta geração, de homens que pregaram para mais gente do que qualquer apóstolo da história da humanidade. Vocês sabem, eu não vou citar nomes. E graças a Deus que ele voltou. E vocês glorificam a Deus. Porque servo de Satanás é aquele que fica criticando quem cai. Você tem que dar glória a Deus quando ele volta. Mesmo porque você não tem moral para falar dessa gente. Eles ganharam muito mais alma do que você. Então não critique, irmão. Não entra. Quando alguém começar a falar mal da vida do outro, você vai fazendo assim: o sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus. Vai acabar na hora, meu irmão. Mas nesta obra existem baixas. Eu vou dar um exemplo na obra do Senhor de um homem que tinha uma vinha. Ele tinha uma vinha. Nome dele era Nabote, o Jezreíta. Ele morava na região de Jezreel. E esse era o problema. O chefe dali era o tal do Acabe, e a chácara, o sítio do Nabote, ficava bem pertinho do palácio de Acabe, entenderam? Ficava perto. Acabe lá do palácio olhava e cobiçava. Nabote tem uma chácara, uma vinha bonita. Cuidado você não ficar muito perto do palácio de Acabe, viu? Você que está dando muito fruto aí, cuidado, não fica muito perto do palácio de Acabe, o rei da Samaria. A sua terra não pode ficar perto do palácio de Jezreel. Cuidado, ele está de olho em você. Imagina receber a visita do rei, hein? Tem gente que fica todo bobo quando vem doutor fulano e tal. Irmão, você é maior que qualquer um desses desta terra. Você não é filho do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Você não é sobrinho do George Bush, aquele que fez uma besteira no Iraque. Você não é filho do Putin, o presidente da poderosa Rússia. Você não é filho do como é o nome da França lá? Mitterrand. Não. Você não é filho da rainha Elizabeth. Você é muito mais do que um príncipe da Inglaterra. Tá me ouvindo? Você é muito mais do que qualquer pessoa dessa terra. Você é príncipe deste universo. Você é filho de Deus. Você é herdeiro da graça, co-herdeiro da eternidade. O palácio da Inglaterra está acabando. Os palácios do mundo estão terminando. Mas tem um que é para todo sempre, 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 sempre. E aí estava Nabote. Nabote estava perto do palácio de Acabe. E recebe a visita
senhor Nabote, o senhor está sendo honrado com a visita do rei Acabe. O rei Acabe manda fazer uma proposta para você. Ele vai te dar uma chácara, uma fazenda, muitas vezes maior do que essa, em troca dessa daqui. Você pode produzir muito mais na outra. Ou então, você quiser, vai ganhar uma grande quantidade em dinheiro. Aceita? Qualquer um de vocês, qualquer não, qualquer um de alguns, né? Se curvaria, ficaria todo bobo porque recebeu a visita do doutor Fulentão. Mas Nabote não. Nabote olhou pro emissário do rei e fez: ó, mas como não? Eu não posso vender a herança que recebi dos meus pais. Vai ou não vai, glória a Deus aí? O que vocês têm aqui nesta tarde é a herança do Senhor. O mundo não vai te entender, mas você tem a herança do Senhor. Vai dando glória a Deus aí. Agora, viu, ouçam. Por causa dessa atitude, ele sofreu uma baixa, ele morreu. A Jezabel, quando o Acabe voltou, disse: ah, o homem não quer vender. A Jezabel: deixa comigo. Cuidado que tem instrumentos do capeta por todo lugar aí. A Jezabel da vida, estou falando, tem profecia aqui. Tem a Jezabel da vida dizendo: ah, deixa comigo. Ela armou uma calúnia, arrumou testemunha e disse que ele tinha blasfemado contra Deus. Tem gente aí sofrendo. Eu conheço irmãos que estão sofrendo sem merecerem. Não fique preocupado. É melhor morrer nos braços do Senhor do que estar vivo nas portas do inferno. Vai dando glórias a Deus. Só por estar perto do palácio de Acabe, o Nabote foi apedrejado e morreu. Mas e daí? Não tenha medo, não fica fazendo velório para essa gente. Esse povo já está com Deus. Tem gente que diz assim, de vez em quando tem uns profetas meio bobo: eis que eu estou vendo um caixão na igreja, irmão. Ah, se for caixão físico, todo dia morre gente na igreja. E esse tipo de profecia dá um medo em alguns crentes despreparados. Ah, meu Deus, será que sou eu? Irmão, caixão para crente é glória. Se você morrer, você estará sendo promovido. Viu? Mas tem profetinha de meia tigela que quer arrancar o teu dinheiro, bota medo no seu e vai lá. E pior que tem pastor que aceita esses raposinhos da igreja. Mas vamos deixar isso para lá. Então eu quero dizer, para encerrar esta noite, esta tarde, já estamos encerrando aqui. Eu quero aqui só terminar com a palavra aos pastores e aos irmãos. Esta profecia de Isaías é para os últimos dias, meus irmãos. Estamos vivendo os minutos finais desta dispensação. Olha, quando a Bíblia fala em varejar da oliveira e o rabiscar da vindima, está falando em duas coisas. Aqueles que vão participar do pré-arrebatamento, portanto do arrebatamento, e aqueles que vão participar da grande tribulação. Eu quero perguntar, tem alguém aqui que quer ficar no rabisco da tribulação? Quer? É? Bobão. Vocês querem ficar na grande tribulação? Eu não, irmão do céu. Tem gente que diz: irmão, tá caindo, hoje eu não vou fazer. Mas antigamente eu arrancava o sapato, que minha sola vivia furada. Eu, depender de mim, não deixo. Agora o sapato melhorou. Eu não deixo um sapato fedorento, cheirando a chulé pro capeta. Não deixo mesmo. Eu vou gastar tudo na obra do Senhor. Já disse, você é maluco, doido, você prega todo. Eu prego porque eu não quero deixar nada. Tem gente que vai fazer doação para o anticristo. Ele vai estar preparando, já está preparada a terra para o grande Cristo. A Bíblia diz que vai ter dois tipos de rabisco aqui. A Bíblia fala. A Bíblia diz que naquele dia vai ter, ouça aqui, obreiro, que isso é muito importante. Vai ter 10 virgens no momento do arrebatamento. Porque o capítulo 24 é o apocalipse do Senhor, Isaías, fique sabendo. Vai haver 10 virgens. Oh, distraído. Você sabia, meu irmão, que as 10 virgens... Quantos lembram dessa passagem? Eram 5 que estavam preparados e 5 que... Não. As 5 que não estavam preparadas era chamada de loucas ou
Nécias. Por que é que as cinco estavam, foram chamadas de nécias e cinco de prudentes? Eu pergunto a vocês, numa análise primária, exteriorizada, dava para saber quem era nécia, quem era prudente? Não, por quê? Cantavam iguais. Eu acho que tinha louca que cantava melhor do que as que eram preparadas. Tinha uma voz linda que faria, não faria inveja para a melhor cantora que está aqui, sabe? Talvez uma dessas nessa fosse até uma cantora lírica. Conhecia todos os hinos da harpa cristã. Mas não dava para saber. Na aparência eram iguais. Esperavam no mesmo lugar. Esperar no mesmo lugar significa na igreja. Aguardava o noivo igualzinho. Tinham propósitos iguais. Tinham objetivos iguais. Estavam esperando iguais. Tinha vestimentas iguais. Igualzinho. Paletozinho, gravata. Nemanzinha saiu daquela coisa toda. Igualzinho. Por que que cinco era louca, cinco era prudente? Não sei, pastor. A veste das loucas era branca ou não era? Era. A veste das brancas estavam limpas? Estavam, das dez, da louca e da prudente. Agora pasmem, senhores obreiros. As loucas tinham lamparinas. As loucas tinham lamparinas. Se assustem, pregadores e cantores. As loucas tinham lamparinas e estavam acesas. Espera aí, pastor. A das loucas também estava acesa? Estava. Se estava acesa, tinha azeite. Tinha ou não tinha? Para estar azeite, tinha que ter azeite. Se bem que tem alguns que já estão fumegando. Tem gente que fumega e a fumaça incomoda a mulher, incomoda o marido, incomoda o tio, incomoda a mulher, incomoda o marido, incomoda o primo, incomoda o irmão, incomoda a igreja, incomoda o coral, incomoda o ministério. Tem pavio fumegando aí, já incomodando, fazendo muita gente chorar do teu lado. Mas pera. Nesse caso aqui, as dez estavam com as lâmpadas acesas. Portanto, tinha luz. Era noite, mas tinha luz. Então, pastor Takayama, por que que cinco eram chamadas de loucas e cinco de prudentes? Estavam vestidos iguais, estavam iguais, vestes brancas, cantavam iguais, esperavam o noivo, o objetivo era igual, o propósito era igual, a liturgia era igual, tudo era igual, a sandália era igual, a roupa era igual. Por que que cinco? A lamparina era igual, a luz era igual, estava tudo aceso. Por que que cinco eram loucas então? Por uma diferença, obreiros. Cinco não dava para ver por fora. Mas é Deus quem sabe. Cinco tinham reserva de azeite. E cinco não tinham reserva de azeite. Tem reserva de azeite aí, obreiros? Você pode falar língua estranha hoje, mas tem reserva para amanhã, para depois, para depois, para depois, para depois. Tem reserva de azeite aí? Ou você é daqueles que dá glória a Deus lá fora, está vendo revista pornográfica? Aqui está cantando para Jesus, lá fora está cantando para o mundão. Aqui está lendo a palavra de Deus, lá fora está vendo pornografia. Aqui está falando, amando Jesus, lá fora está mandando a prostituição. Em nome do Senhor, receba a reserva do azeite! Vamos varejar a oliveira e vamos rabiscar a vindima. Estamos nos momentos finais desta dispensação. Terra chora bacana aremas. Sinta a glória do Senhor. Eu vou interromper a pregação, meu irmão, porque eu sei que o Espírito de Deus está falando. O Nando e depois a Suelen vai preparar, depois a Ariel vão preparar os hinos aqui. Mas antes, eu gostaria que a igreja do Senhor, irmãos, Deus está me pedindo nesta hora que eu faça isso. Não sei se outros pregadores fizeram ou não, porque eu não pude estar aqui antes, porque eu tinha uma série de compromissos. Mas daqui para frente vou ficar aqui. Eu quero ver o Carvalho, o Jean e os outros ungidos de Deus aí. Pena, eu queria muito ver outros pregadores, mas não me foi possível.
Isso aqui é festa pura, meu irmão. Os príncipes da terra estão aqui, olha aqui. Glória a Deus. Mas eu quero neste momento dizer a cada irmão, aleluia, ao encerrar esta tarde, o Espírito de Deus está me dizendo, e me pediu que entregasse. Eu tinha outra coisa preparadinha aqui, meu irmão, mas Deus disse, não, eu quero que você entregue esta palavra sobre a minha volta. Está chegando os minutos finais, estão chegando os minutos finais do arrebatamento da igreja. Esta profecia de Isaías 24 é o apocalipse do Senhor. Eu quero dizer à igreja, aos irmãos, se você é parte das virgens loucas ou prudentes, é só você que sabe com Deus. Mas se você era parte das loucas, seja uma prudente, receba a reserva de azeite. Pastor, onde eu vou buscar esse azeite? Olha a profecia, olha a profecia. Quantos creem que estamos nos últimos dias? Levante a mão e diga amém. Nos últimos dias vai haver imoralidade, peste, fome. Estamos vendo aí, meus irmãos, tsunamis. Vocês sabiam que o primeiro furacão do hemisfério sul apareceu aqui na praia de Camboriú? Quantos sabiam disso? Nunca houve na história do planeta Terra um furacão abaixo da linha do Equador. Apareceu aqui em Camboriú, chamado, por isso puseram o nome de furacão Catarina. Irmão, será que o Brasil e você não está percebendo que Deus está mandando sinais? Mandou aqui para você saber que ele está dizendo, eu estou voltando, eu estou voltando, eu estou voltando, eu estou voltando. Olha os tsunamis da Ásia, olha os terremotos da África, olha a fome no mundo, a prostituição, a imoralidade, a decadência. Olha aí os gays levando 5 milhões nas ruas. Olha aí o mundo virado de perna pro ar. Olha aí, olha aí. Fome, peste, rumor de guerra, irmão contra irmão. Você vai ver muitos escândalos ainda, irmão. Você vai perder a salvação por causa do escândalo do outro. O outro é que vai para o inferno. Não era para ir, mas se ele quer ir, o problema é dele. Agora você vai querer a perder a salvação por causa do defeito do teu marido, teu pai, teu irmão, teu pastor, teu tio, teu maestro, teu primo, teu presbítero, teu diácono, teu filho, teu namorado, teu noivo. Vai perder a salvação, vírgula. Você vai dar a glória a Deus. Deixe quem quiser ir para o inferno. Eu não vou, eu quero ir para o céu. Mas olha, estes não são sinais aqui para o povo que está hoje aqui em Camboriú. Está me ouvindo? O sinal para você, chacoalhar da oliveira, rabiscar da vindima. O sinal para você, se há de ser que nos últimos dias, são estes: derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Receba. Receba. Oliveira é óleo, é azeite, é unção, é o derramado do Espírito Santo. Vindima simboliza alegria, glorifica Deus. Alegria e poder com o Espírito Santo estão juntos. Receba, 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 receba. Aleluia. Muitos vão ver isso que eu vou dizer agora. Você vai estar aqui pelas ruas da cidade de Camboriú. Não sei se você é motorista de táxi, de ambulância, de ônibus, sei lá. De repente, lá no meio da viagem, ali na rua, você vai começar a sentir uma coisa assim. Que alegria. Aleluia, dá vontade da glória a Deus. Pode começar da glória a Deus. É este o momento, é este o momento, é este o momento, é este o momento. Você vai estar lá no teu colégio, na tua faculdade. Professora, o que é que está escrito aí? Ah, errei. Me empresta a borracha aí, colega. E você vai estar escrevendo lá.
De repente, lá na classe, aleluia, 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 pode dar glória a Deus lá na classe, vão te chamar de maluca, de doida, deixa pra lá. Me passa o sal que está ali no canto. Pois não, mamãe. Eu estou fazendo o almoço do teu pai, meu filho. Tira a mão daí. Dá aqui o sal. Mamãe, meu filho. A senhora está sentindo o que eu estou sentindo, mamãe. Eu também estou, meu filho. Que coisa. Me dá um abraço aqui. Você vai querer dar um aleluia, glória. Não vai aguentar, não vai aguentar, não vai aguentar, não vai aguentar. Estará chegando a hora. Aquele irmão que vai estar no meio da rua dando glória a Deus, vai querer pisar no freio, porque lá no meio da rua é perigoso. Dá licença, senhores passageiros, eu vou encostar o meu carro aqui. Aleluia! Ele vai pisar no freio e vai dar um... Ah, não vai terminar o luia. É ale... Meu Deus, eu tô de roupa branca e tô subindo. Cadê o volante do meu carro? Será que estourou o radiador, furou o pneu, quebrou o carro? Meu Deus, eu tô subindo! É hora do arrebatamento, vai dando glória a Deus! É! Glória! Aquela irmã lá que vai estar mexendo, oh, aleluia! Aquela moça que está lá na faculdade e está escrevendo, aleluia! Vai dando glória a Deus, estamos chegando no momento do arrebatamento. Rabiscos da Vindima. Rabiscos da Vindima. Varadas da Oliveira. Olha só o que vai acontecer. Atenção, plantão da Rede Globo. E o jornalista parece bonito. Olha, notícia extraordinária. Uma verdadeira catástrofe. Ninguém sabe o que está acontecendo. Aqui na Avenida Brasil, no Rio de Janeiro, um verdadeiro caos. Os carros estão batendo um com o outro. Motoristas desaparecidos. Ninguém sabe o que está acontecendo. Dizem que foi um sequestro de discos voadores. Alguma coisa estranha está acontecendo. Motoristas e pessoas desaparecendo de todos os lugares. Aleluia. Fala o repórter aí de Brasília. Fala o repórter de Brasília. Aqui em Brasília, as notícias não são diferentes, porém há uma notícia boa e uma notícia ruim. Qual vocês querem? Tá boa primeiro. A notícia boa é que o presidente está convocando todos os sem terra. Vai ter terra e casa para todos eles, mas infelizmente os donos mais queridos, as pessoas mais produtivas desapareceram. Com isso vai ter casa, comida, remédio, vai ter emprego para todos. Eu não vou ficar aqui para essa notícia, nem eu, nem você. Levante a mão e glorifica Deus. Sinta o som do Espírito. Está chegando a hora, rabiscos da Vindima. Está chegando a hora. Sopras da Oliveira. Receba.